Picanha, asinha, torresmo de barriga, que cheirinho bom! Mas seja qual for a sua escolha no churrasco, é importante saber se o produto de origem animal seguiu as normas sanitárias brasileiras e passou pela fiscalização. Tenha certeza de que todos os animais precisam passar pela inspeção dos auditores fiscais federais agropecuários. Então, qual é o ponto da carne de hoje? Quem dá valor à saúde para todos, valoriza o trabalho dos auditores fiscais federais agropecuários. Agora sobre a peste suína africana. É uma doença viral e que preocupa sanitaristas. E olha só, viu? Ela não é transmissível para os seres humanos, mas para os suínos, na maior parte das vezes, é letal. Para falar sobre isso, a gente recebe aqui no Agronoite Ricardo Aurélio, que é vice-presidente da ANFA Sindical. Ricardo, seja bem-vindo. Muito obrigado aqui pela sua presença. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Daniela. Obrigado pelo convite. A gente está vendo o Brasil enfrentar tantos desafios e, mais uma vez, temos desafios pela frente, né? Como a peste suína africana. E que desafios, hein? Desafios que tem que ficar bem atento, né? Como se não bastasse tantas outras coisas acontecendo aí. Fala um pouco para a gente aí sobre essa doença. Como foi que ela chegou aqui ao Brasil? Então, no momento em que a gente vive tantos desafios, eu gostaria de fazer uma saudação especial daqueles todos que estão envolvidos, a exemplo do pessoal envolvido na área de saúde, no SUS, no SUASA, que é a defesa agropecuária. Os nossos colegas dos estados, do município, Distrito Federal, dos auditores fiscais federais na área federal, trabalhando todos os dias, sem descanso, para evitar que a gente tenha o risco como a peste suína africana. A peste suína africana é uma doença extremamente devastadora que ataca suínos, e que entrou no Brasil, mas no Brasil não tem peste suína. Vou começar falando isso. O Brasil erradicou em 1982. Mas em 1978, a peste suína entrou no Brasil através de alimentos vindo de restos, né, alimentares de um avião de origem voo de Portugal. E acabou esse alimento sendo utilizado em suínos, em agricultura de subsistência, em pecuária, né, de subsistência, e isso contaminou os animais em alguns municípios no Rio de Janeiro. Mas o importante é estarmos, então, com os aspectos de biossegurança, estarmos atentos a evitar uma doença que provoca grandes prejuízos para a agricultura, para a pecuária brasileira, que poderia ser devastadora. Nós estamos com uma grande exportação de suínos, principalmente para a China, um aumento considerável no ano de 2020, boas perspectivas para 2021, e com esse paradoxo, ao mesmo tempo que a gente tem que estar provendo o Brasil de recursos, né? Lembrando que a pecuária e a agricultura, a agropecuária brasileira foi importante para manter o PIB positivo, né? Foi o único que manteve o PIB positivo nesse período da pandemia, e a gente agora precisa, então, de adotar medidas de biossegurança, essas medidas que possam impedir que essa doença entre no país e que mantenha a nossa capacidade de exportação, capacidade de gerar recursos importantes para o país enfrentar essa situação. Isso envolve tanto medidas de biossegurança para os animais que estão entrando, animais vivos para o Brasil, quanto também vigilância nos portos, aeroportos, nas fronteiras, para impedir que, a exemplo de 1978, essa doença provocada por um vírus possa entrar no Brasil. E a pandemia, infelizmente, do Covid, mostra isso, né? Você tem as restrições de fronteira como uma das medidas para ajudar a mitigar riscos, para ajudar a impedir que uma doença entre em um determinado país. Ricardo, fala para a gente, falando aí dos nossos vizinhos, quais são os riscos que o Brasil ele corre nesse momento com relação a essa peste suína africana, uma vez que você falou que o Brasil conseguiu erradicar essa doença, mas qual que é o risco que o Brasil está correndo agora com relação até a essas fronteiras que o senhor citou agora? Primeiro, é importante falar que o Brasil tem, via Ministério da Agricultura, um Plano Nacional de Controle de Peste Suína,
e que envolve peste suína africana também. E animais vivos não são importados de países em que tenha a doença, que tenha peste suína africana. E os animais vivos, eles ficam em quarentena, em Cananéia, então utilizando já medidas de biossegurança. Outro dado importante é que na América não há peste suína africana. Então, esses casos estão ocorrendo na África, na Ásia, leste europeu, e a China, né, infelizmente também, um número muito grande. Isso fez com que o Brasil aumentasse também as exportações de carne suína, principalmente para a China. Então, é importante que, se você tem fronteiras que você pode fiscalizar a atuação daqueles servidores do Ministério da Agricultura, em especial os auditores fiscais federais agropecuários, nos portos, aeroportos e fronteiras secas, mas principalmente portos e aeroportos, torna-se essencial, fundamental para proteger o Brasil, garantir esse principal ativo nosso, que é a defesa agropecuária nacional, garantir a nossa produção sustentável, produção agropecuária, livre de doenças, livre, principalmente nesse caso específico, peste suína africana, que foram muitos esforços de 1978 a 82. Então, você tem uma série de conjuntos que vão ser importantes. Aqueles que atuam nas fronteiras, aqueles que atuam nos laboratórios federais de defesa agropecuária, que, para fazer o diagnóstico das doenças, se ela, ou de um material suspeito que chegar ao país, e mais uma série de outras ações, que é o controle do trânsito de animais vivos, e, então, a importância de você ter auditores fiscais e mais toda a cadeia de produção é envolvida nesse importante ativo nacional, que é a defesa agropecuária nacional. Ricardo, nosso tempo está se esgotando aqui. Eu gostaria que você fosse mais breve para explicar para a gente agora qual o impacto que isso pode ter, então, no mercado internacional e o que exatamente o Brasil, de uma certa forma, tem que se proteger. Olha, Marcelo, nós temos cada vez mais um número reduzido de auditores fiscais trabalhando nos portos e aeroportos. É importantíssimo realizarmos um concurso urgente para suprir essas áreas, as áreas de vigilância, as áreas de segurança, para impedir que entre um agente tão devastador como a peste suína africana no país. Tornar o serviço público mais eficiente? Sim. Buscar o aperfeiçoamento técnico e profissional dos servidores? Sim. Permitir que políticos e seus indicados tenham ainda mais poder na administração pública? Não. A reforma administrativa do governo federal pode piorar substancialmente as já precárias condições do serviço público no país. Leia, informe-se. Depois pode ser muito tarde para voltar atrás. Acesse nãoapec32.com.br e veja o posicionamento de cada parlamentar. Reforma administrativa. Presente de grego para os brasileiros. As aparências costumam enganar e, às vezes, escondem armadilhas. A reforma administrativa do governo federal ameaça não apenas servidores públicos, mas toda a sociedade, ampliando o poder de políticos para favorecer seus apadrinhados e perseguir servidores concursados. Leia, informe-se. Depois pode ser muito tarde para voltar atrás, hein? Acesse nãoapec32.com.br e veja o posicionamento de cada parlamentar. Reforma administrativa. Presente de grego para os brasileiros. Vacinas, agrotóxicos, rações, fertilizantes, sementes, embriões. Fiscalizar a qualidade e segurança dos insumos agropecuários é essencial para que nosso país continue sendo um dos maiores produtores de alimentos do mundo. Por isso, os auditores fiscais federais agropecuários coordenam operações que podem fechar fábricas clandestinas ou irregulares e punir quem importa, exporta, fraciona e transporta produtos clandestinos. O trabalho dos auditores fiscais federais agropecuários garante que o sucesso do agro brasileiro não seja comprometido por ações criminosas prejudiciais à qualidade dos alimentos.
o poder de polícia administrativa para auditar e fiscalizar os insumos agropecuários é uma atividade típica de Estado. Saúde é vital. Segurança alimentar é fundamental. Quando falamos em segurança dos alimentos, estamos essencialmente falando de saúde para as pessoas e sustentabilidade para o meio ambiente. No ano marcado pela pandemia da Covid-19, a segurança dos alimentos e insumos, o combate às fraudes, às contaminações, foram e continuam sendo desafios ainda mais graves a serem enfrentados pelos auditores fiscais federais agropecuários. Nos campos, nas cidades, nos postos de fronteira, nos portos secos e marítimos e nos aeroportos do país que recebem voos internacionais. A pandemia não terminou, assim como o trabalho dos auditores agropecuários segue em frente, dia a dia, fazendo a diferença, para que dias melhores prevaleçam. Auditores Fiscais Federais Agropecuários. Picanha, asinha, torresmo de barriga, que cheirinho bom! Mas seja qual for a sua escolha no churrasco, é importante saber se o produto de origem animal seguiu as normas sanitárias brasileiras e passou pela fiscalização. Tenha certeza de que todos os animais precisam passar pela inspeção dos auditores fiscais federais agropecuários. Então, qual é o ponto da carne de hoje? Quem dá valor à saúde para todos, valoriza o trabalho dos auditores fiscais federais agropecuários. Agora sobre a peste suína africana. É uma doença viral e que preocupa sanitaristas. E olha só, viu? Ela não é transmissível para os seres humanos, mas para os suínos, na maior parte das vezes, é letal. Para falar sobre isso, a gente recebe aqui no Agro Noite Ricardo Aurélio, que é vice-presidente da ANFA Sindical. Ricardo, seja bem-vindo. Muito obrigado aqui pela sua presença. Boa noite, Marcelo. Boa noite, Daniela. Obrigado pelo convite. A gente está vendo o Brasil enfrentar tantos desafios e, mais uma vez, temos desafios pela frente, né? Como a peste suína africana. E que desafios, hein? Desafios que tem que ficar bem atento, né? Como se não bastasse tantas outras coisas acontecendo aí. Fala um pouco para a gente aí sobre essa doença, como foi que ela chegou aqui ao Brasil? Então, no momento em que a gente vive tantos desafios, eu gostaria de fazer uma saudação especial daqueles todos que estão envolvidos, a exemplo do pessoal envolvido na área de saúde, no SUS, no SUASA, que é a defesa agropecuária. Os nossos colegas dos estados, do município, Distrito Federal, dos auditores fiscais federais na área federal, trabalhando todos os dias, sem descanso, para evitar que a gente tenha um risco como a peste suína africana. A peste suína africana é uma doença extremamente devastadora que ataca suínos,
e que entrou no Brasil, mas no Brasil não tem peste suína. Vou começar falando isso. O Brasil erradicou em 1982. Mas em 1978, a peste suína entrou no Brasil através de alimentos vindo de restos, né, alimentares de um avião de origem, voo de Portugal, e acabou esse alimento sendo utilizado em suínos em agricultura de subsistência, em pecuária, né, de subsistência, e isso contaminou os animais em alguns municípios no Rio de Janeiro. Mas o importante é estarmos, então, com os aspectos de biossegurança, estarmos atentos a evitar uma doença que provoca grandes prejuízos para a agricultura, para a pecuária brasileira, que poderia ser devastadora. Nós estamos com uma grande exportação de suínos, principalmente para a China, um aumento considerável no ano de 2020, boas perspectivas para 2021, e com esse paradoxo, ao mesmo tempo que a gente tem que estar provendo o Brasil de recursos, né? Lembrando que a pecuária e a agricultura, a agropecuária brasileira, foi importante para manter o PIB positivo, né? Foi o único que manteve o PIB positivo nesse período da pandemia, e a gente agora precisa, então, de adotar medidas de biossegurança. Essas medidas que possam impedir que essa doença entre no país e que mantenha a nossa capacidade de exportação, capacidade de gerar recursos importantes para o país enfrentar essa situação. Isso envolve tanto medidas de biossegurança para os animais que estão entrando, animais vivos para o Brasil, quanto também vigilância nos portos, aeroportos, nas fronteiras, para impedir que, a exemplo de 1978, essa doença provocada por um vírus possa entrar no Brasil. E a pandemia, infelizmente, do Covid, mostra isso, né? Você tem as restrições de fronteira como uma das medidas para ajudar a mitigar riscos, para ajudar a impedir que uma doença entre em um determinado país. Ricardo, fala para a gente, falando aí dos nossos vizinhos, quais são os riscos que o Brasil ele corre nesse momento com relação a essa peste suína africana, uma vez que você falou que o Brasil conseguiu erradicar essa doença, mas qual que é o risco que o Brasil está correndo agora com relação até a essas fronteiras que o senhor citou agora? Primeiro, é importante falar que o Brasil tem, via Ministério da Agricultura, um Plano Nacional de Controle de Peste Suína, e que envolve peste suína africana. Olá, colegas. Boa tarde a todos, senhoras e senhores. Estamos aqui no dia muito especial para divulgar o resultado do estudo elaborado pela Fundação Getúlio Vargas, que mostra o impacto da atuação da nossa carreira durante a pandemia. Contamos com a presença aqui do professor Evandro, das pesquisadoras Roberta e Thalita e do nosso vice-presidente, Ricardo Aurélio. Vamos começar falando um pouco, pessoal, sobre a importância, a relevância desse estudo. O trabalho da FGV Agro é um parceiro que tem credibilidade no mercado e que nos proporcionou esse estudo e que vamos utilizar de maneira muito assertiva nesse atual contexto político e econômico, né? A cada dia se faz a necessidade de apresentar a carreira aos distintos atores políticos, às autoridades, nesse cenário de pandemia, onde a nossa carreira teve um papel fundamental, exercendo as atividades essenciais, garantindo o alimento de qualidade à população do país e do mundo. Então, esse material será explorado ao máximo, é claro, respeitando todos os limites orçamentários da nossa entidade, mas vamos explorar ao máximo, no bom sentido, para que nos ajude a obter os nossos pleitos. Gostaria de falar um pouco aqui sobre os objetivos do estudo da FGV. E o estudo teve como principal meta avaliar a importância da atuação dos auditores fiscais federais agropecuários na produção agropecuária brasileira, neste momento de pandemia. É importante registrar que vários segmentos contribuem para o desempenho das atividades agropecuárias no país. Então, não é exclusividade na nossa carreira. Lembramos aqui da participação dos estados, dos municípios, das empresas,
que formam parte dessa grande cadeia da agropecuária. Lembramos também que já foi realizado um estudo em 2017. Nesse novo estudo, nós atualizamos os dados e damos mais ênfase à atuação dos auditores durante a pandemia. Eu acredito que vocês terão uma grata surpresa, né, com o impacto da nossa atuação na agropecuária brasileira, na defesa do interesse público e nos saldos positivos refletidos na balança comercial e no PIB brasileiro. Gostaria de passar agora a palavra para o nosso vice-presidente, o Ricardo Aurélio, que complementará essa abertura. Muito obrigado pela participação de todos vocês. Boa tarde a todos os convidados que estão aqui assistindo. Boa tarde, Evandro, Roberta, Thalita. A gente, mais uma vez, em frente a um desafio que é mostrar a valorização do agronegócio, mas a valorização dos nossos trabalhos, dos auditores fiscais federais agropecuários, nos importantes resultados que vão ser apresentados a partir de agora e que refletiram no, em fundamental recursos para o país enfrentar a pandemia em 2020. Então, ao fazermos esse novo estudo, ao solicitarmos a Fundação Getúlio Vargas, como o Pablo já comentou, nosso objetivo principal era, mais uma vez, fortalecer aqueles que, mesmo com a pandemia, têm agido e têm trabalhado todos os dias com riscos à sua saúde, riscos às suas famílias, como os profissionais de saúde, os profissionais auditores fiscais federais agropecuários nos seus locais de trabalho e permanentemente presentes, né? Então, não é só ressaltar uma parte econômica. Então, eu gostaria aqui de ressaltar a cada um que, dedicando com risco a sua vida, a sua família, está presente hoje nos nossos frigoríficos, nos nossos portos, nos nossos aeroportos, nas estações aduaneiras, laboratórios, nas suas áreas de fiscalização, contribuindo para que o Brasil possa conseguir, com tanta dificuldade, com tanto impacto que foi negativo para tantos trabalhadores e para tanta sociedade, ainda ter recursos para enfrentar essa pandemia, que a gente espera que seja mais rápido do que vem ocorrendo. A gente já pensava que talvez nesse momento do ano isso já tivesse terminado, né? Mas infelizmente isso não ocorreu. Então é essa valorização, mas durante, volto a comentar aqui com as perguntas, aqueles que quiserem fazer perguntas, registrem, por favor, no sistema, e a gente vai aqui fazer as perguntas no final da apresentação. Eu volto então e agradecendo já o pessoal, os pesquisadores da Fundação Getúlio Vargas, e passo a palavra para você, Evandro, para seguir com as nossas apresentações. Muito obrigado a todos. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Janos. É um prazer imenso estar aqui com vocês para apresentar o resultado desse nosso estudo. E agradeço já, em nome do FGV Agro, com o Centro de Estudos de Agronegócios da Fundação Getúlio Vargas, a confiança de vocês, né? Dada a responsabilidade que nós tivemos para desenvolver todo esse trabalho. Eu tenho uma apresentação para fazer para vocês, vou pedir para vocês abrirem, por favor, que eu vou começar a seguir. Dou as boa tarde também para as minhas colegas Roberto e Thalita, tá? Nós somos o time da Fundação, então, que desenvolvemos estudos relacionados ao agronegócio na Fundação, uma série de ações que nós fazemos dentro do escopo da atuação do FGV Agro. E eu vou dividir essa apresentação com elas, tá? Eu vou iniciar, na sequência eu passo a palavra para a Roberta, depois eu passo a palavra para a Thalita. Todos nós trouxemos contribuições extremamente relevantes nesse processo todo, tá? E nós estamos aqui disponíveis para expor esses resultados e para responder eventuais dúvidas aí que vocês tenham relacionadas ao nosso estudo, tá bom? Pode seguir, por favor. Eu vou repetir o objetivo do nosso trabalho aqui, porque acho tão relevante quanto expor os resultados, é importante para nós também contarmos um pouco como foi todo esse processo de construção do trabalho todo. Foi bastante desafiador, foi um trabalho de apenas 3 meses, tá? Que ele teve como ponto de partida um trabalho realizado em 2017, também por nós, no mesmo time, era um time um pouco diferente da Fundação, mas teve um estudo inicial, então, em 2017, que tivemos o mesmo desafio que, de maneira geral, era avaliar os impactos da atuação dos auditores fiscais no agronegócio brasileiro. Nós fomos chamados para uma atualização, e aí a novidade que, de fato, de cara, foi colocada para nós foi esse contexto da pandemia, tá? Que era
é uma tentativa de trazer, então, analisar esse impacto com foco na pandemia, dado que uma série de trabalhos aí que foram impactados pelas medidas de circulação impostas para a economia brasileira como um todo, tá? Os auditores, eles não pararam de trabalhar durante esse período. O agronegócio, como nós vamos mostrar para vocês, discutir rapidamente, ele cresceu nesse período, 2020, tá? Então, a gente queria tentar também incorporar nesse relatório, nesse estudo, os impactos, o fato dos auditores terem atuado nesse contexto de pandemia. Como a Thalita, logo mais para frente, ela vai mostrar para vocês, o recorte que a gente faz na análise quantitativa, né, desses impactos, ele já tem um recorte de 2020 que pega justamente o período de pandemia. E como foi esse trabalho, então? Nós dividimos um trabalho, uma parte uma análise qualitativa, outra uma análise quantitativa, e nessa análise quantitativa, até para avaliar de qual que é o impacto da atuação dos auditores na pandemia, o que nós fizemos em 2020, que foi possível fazer naquele momento, que tudo era novo para nós, conhecer a atuação dos auditores era uma novidade, tá? E atrás de metodologias que pudessem nos permitir fazer esses cálculos, tá? Nós definimos na ocasião, então, alguns cenários específicos, imaginando, então, sabendo que o auditor ele atua em pró do agronegócio, mas quando a gente fala, principalmente nós estamos falando aqui de defesa agropecuária, é uma atuação extremamente relevante, mas não de interesse apenas dos auditores, porque toda a economia, todo o agronegócio em si, ele atua tentando manter todo o padrão de qualidade e evitar que qualquer problema relacionado à defesa ele ocorra. Bom, então, naquele momento foram feitos o quê? Cenários. Imagina, por exemplo, se eu tiver um surto de febre aftosa no rebanho brasileiro ou um problema de gripe aviária, o que isso representaria, tá, para o agronegócio brasileiro e qual que seria o impacto para toda a economia, sabendo que todo efeito que nós teríamos numa situação dessa seria sistêmico. Nós trouxemos uma novidade esse ano. Nós refizemos essa parte de estudo, recalculamos, atualizamos ou avançamos a metodologia e trouxemos uma novidade também que, de fato, esse ano nós conseguimos isolar o impacto da atuação dos auditores. Se eu pegar a classe Auditor Fiscal Federal Agropecuário e quiser tentar responder a pergunta qual que é a responsabilidade dele direta no desempenho do agro, nós conseguimos nesse ano também trazer esse número. Tá? Então, nós avançamos, apesar de ter sido uma atualização, eu arrisco a dizer que é um estudo completamente novo, na verdade, e bastante inovador em vários aspectos, não apenas na parte quantitativa, mas na parte qualitativa também, que nós tentamos dar uma visão diferente, reorganizar a maneira com que naturalmente ou comumente se define ou se atribui as responsabilidades dos auditores. Essa é uma parte que a Roberta vai falar daqui a pouco, tá? Mas isso é uma maneira diferente, que nós trouxemos um olhar diferente, nós trouxemos, tentamos trazer para o trabalho. Falando de metodologia, tudo que vocês verão aqui, tá? Foi baseado em análise bibliográfica e documental, principalmente. Contamos com uma participação muito relevante de alguns auditores em que nós executamos entrevistas, tanto para validação desses cenários de impacto econômico-financeiro, tá? Nós validamos isso nessa entrevista, na visão deles, para tentar identificar, de fato, aonde estaria o impacto econômico grande para o agronegócio brasileiro, tá? Quando a gente fala de atuação dos auditores fiscais. Então, muito das observações, da visão de vocês, nós tentamos captar nessas entrevistas e dar voz para vocês nesse relatório, porque muitas informações da realidade de vocês, da atuação de vocês, da visão de vocês, não está em texto, não está na bibliografia, não está expressa em documentos, tá? Pode passar, por favor? Vamos lá. E a organização dessa apresentação, que reflete a organização do relatório, ela está segmentada nesses três grupos aí. Então, primeiramente, nós abordamos essa questão da definição da atuação dos auditores fiscais federais agropecuários. Esse item 1, eu que vou apresentar para vocês, que aí é uma análise qualitativa inovadora, eu arrisco de dizer também, que foi elaborado e vai ser apresentado pela Roberta. E o item 3, do impacto socioeconômico, será apresentado pela Thalita. Pode passar.
Mais uma vez, isso. Falando, então, desse primeiro grupo, tá, que nós tentamos, primeiramente, caracterizar quem são os auditores fiscais federais agropecuários, qual foi a nossa preocupação no relatório? Foi também fazer um relatório, elaborar um estudo que não seja lido exclusivamente para vocês. Tá? Nós tentamos produzir um texto, uma organização de conteúdo que ele possa ser entendido ou que seja de interesse de qualquer pessoa da sociedade que tenha, por alguma razão, a intenção de aprofundar o entendimento nessa área. Tá? Então, nesse primeiro momento, nessa primeira parte do trabalho, nós discutimos, né, trouxemos a nossa visão de uma maneira bem objetiva sobre quem são os auditores fiscais agropecuários, tá? Qual que é o escopo da atuação desses auditores dentro do agronegócio, de maneira bem macro. Nos slides seguintes eu vou mostrar para vocês, nós fizemos uma organização mais objetiva possível, tinha muito documento, tinha muita legislação ali que detalhava a atuação de vocês, nós tentamos trazer uma visão um pouquinho diferente aí para tornar isso muito, a comunicação muito mais fácil, tá? Entendendo o escopo da atuação, qualificando quem são os mapas, como que tem evoluído o quadro de auditores fiscais ao longo do tempo, tá? E refletir isso com os números do agronegócio, tá? E daí tiramos algumas conclusões já nessa primeira parte do trabalho. Pode passar. Mais uma vez. Então, nessa definição super breve que a gente faz, os auditores fiscais federais agropecuários, então, na nossa visão bem objetiva, eles são servidores de carreira do mapa, responsáveis por garantir a saúde animal, a sanidade vegetal, e a qualidade e segurança dos produtos, tá, que chegam até o consumidor final, seja no mercado brasileiro ou seja no mercado internacional. Tá? Quando a gente faz essa primeira, uma primeira visão, uma leitura macro das atribuições dos auditores, a gente pode dizer que tem uma parte estratégica, que é de coordenação e de elaboração de políticas relacionadas ao agronegócio, e tem uma parte operacional, que é, de fato, de execução de atividades, principalmente relacionadas à questão da defesa agropecuária. O nosso relatório, nós trazemos a estrutura resumida do mapa, como vocês bem podem ver aí. Nós conseguimos identificar aonde que os auditores fiscais, dentro da estrutura do mapa, do quadro centralizado do mapa, eles estão alocados dentro das secretarias. Então, nós temos auditores dentro da Secretaria de Defesa Agropecuária. Olhando apenas esse recorte do trabalho centralizado dentro do Ministério da Agricultura, nós temos 68% dos auditores dentro da Secretaria de Defesa Agropecuária. Tá? Os demais estão distribuídos na Secretaria de Comércio e Relações Internacionais, Secretaria de Política Agrícola e Secretaria de Inovação, Desenvolvimento Rural e Irrigação. Nosso relatório, nós trazemos uma descrição breve também para o leitor, facilitando sempre a comunicação, né? Quais são as atribuições dos auditores dentro de cada uma dessas secretarias. Mas a grande... Se a gente, nós pegarmos o quadro dos auditores de maneira geral e fazemos um recorte, 90% desses auditores, pegando dados de 2017, que nós conseguimos, 2017, essa abertura, 90% da atuação é descentralizada do mapa. Aonde? Nas superintendências federais de agricultura, as SFAs, nos laboratórios federais de defesa agropecuária e no CEPLAC, que é a Comissão Executiva do Plano de Lavoura Cacaueira. Pode ir para frente. O que que nós tentamos trazer ainda? Pode mudar mais uma vez, por favor? Ainda nessa primeira parte inicial do trabalho, tá? Olhando ainda de maneira geral o escopo da atuação dos auditores, nós trazemos para o leitor uma visão para ele começar a entender melhor aonde que, de fato, está o impacto da atuação dos auditores na vida dele, ou para quem é do agronegócio, aonde que ele percebe a atuação do agronegócio. Nós desenhamos uma cadeia produtiva, tá? E distribuímos as principais atividades dentro da cadeia produtiva, separando aonde que impacta no que está relacionado aos insumos agrícolas e pecuários. E no relatório, pegando toda aquela as atribuições, o que está na legislação, que não é pouca coisa, nós conseguimos resumir em 8 itens
diretos aí da atuação, por exemplo, registro e fiscalização de empresas prestadoras de serviço e produtoras de insumos, o próprio registro de insumos agropecuários, certificação de material de propagação e multiplicação, fiscalização da certificação, da comercialização e importação de insumos. Da mesma maneira, definimos e detalhamos a atuação que seria no processo produtivo, aí nós estamos falando na produção agropecuária e nas agroindústrias, propriamente dito, e aí nós estamos falando desde registro, credenciamento de empresas, produtoras de produtos de origem animal vegetal, inspeção e fiscalização sanitária e fitossanitária, credenciamento e auditoria de produção orgânica e também, né, a fiscalização da comercialização de produtos orgânicos. E, por fim, nessa visão, a questão da atuação, né, na importação e exportação de produtos e trânsito interno de animais, aí a gente faz uma organização na vigilância interna e vigilância externa, aí, também fazendo um resumo em 11 itens. E indo um pouco mais no detalhe ainda, nós trazemos, está tudo no relatório, que eu tenho certeza que a ANFA Sindical vai compartilhar com todos. Para facilitar ainda, nós trazemos um infográfico que mostra, mas na economia como um todo, aonde que eu encontro um auditor fiscal trabalhando? Ah, ele está no porto, o que ele faz no porto? Ele está na cidade, qual que é o trabalho de atuação dele nas cidades? A gente traz essa visão também. Pode passar, por favor? Trazendo, então, essa configuração, esse entendimento inicial aí do escopo da atuação, nós começamos a analisar com um pouco mais detalhe, então, o quadro dos auditores. Se nós analisarmos, então, nesse período aí que vocês estão vendo na tela, de 2000 a 2021, nós percebemos que o número de auditores fiscais, ele saiu de 4.040 auditores na ativa para números de maio de 2021 para 2.533 auditores. Nós estamos falando de uma queda de 37,3% no quadro total de auditores, enquanto se a gente pode reparar no quadro um pouquinho ao lado aqui, olha, quando a gente olha o valor bruto da produção agropecuária, aqui, né, a gente olha, pô, se os auditores eles reduziram em número, a produção agropecuária aconteceu o quê? Ela cresceu muito. Ela cresce nesse mesmo período 163% praticamente. Tá? Quando a gente olha para as exportações e importações do Brasil, a gente percebe que as exportações no período cresceram 390%, as importações 127,5%. Tá? Por que esses números são relevantes? Porque quando nós entendemos nessa pesquisa que nós fizemos, as entrevistas com os auditores, que o aumento da produção agropecuária direto e o aumento do fluxo do comércio internacional pelas exportações e também pela via das importações são fatores diretos de aumento da demanda do trabalho dos auditores. Tá? O principal aumento, né, direto da demanda pelo trabalho dos auditores estão nesses focos, produção, exportação e importação. Isso aí acende para nós já uma visão, uma luz amarela, né? Nós estamos falando aqui principalmente de defesa agropecuária agora, né? Quando nós formos mostrar para vocês os impactos lá na frente com a Thalita, a gente vai falar muito da questão da defesa agropecuária, da importância, da relevância disso para o agronegócio brasileiro. A gente fala, poxa, se isso é tão relevante, tão importante, nós ressaltamos isso todo o tempo, que para esse comércio internacional, manutenção dos acordos comerciais, sabendo que o agronegócio contribui tanto para a economia brasileira. Tá? Nós estamos vendo, então, um movimento contrário ao do agronegócio, que é o número dos auditores, que são responsáveis de maneira direta e aí formalizada, tá, para garantir a segurança da defesa agropecuária brasileira. Pode passar, por favor? E concluindo, então, essa primeira parte, quais as principais observações que nós chegamos? Tá? Primeiro, fica claro que esse crescimento da produção e do fluxo do comércio internacional versus uma redução do número de auditores, ele impõe desafios à defesa agropecuária. Alguma coisa está acontecendo, porque ou você está tendo um aumento da demanda bem grande, por outra via, você está tendo, né, uma redução da força de trabalho. O
que sugere, então, que a gente pode deduzir é que a não ocorrência de problemas graves relacionados à defesa agropecuária, ela aponta, de alguma forma, para um ganho de eficiência do trabalho dos auditores nesse momento, tá? E nesse estudo, as informações, os dados, os insumos que nós recebemos, isso foi possível ser constatado, tá? E o que nos foi dito, inclusive, por auditores, é que justamente o investimento em sistemas de informação, eles são apontados como o principal fator de ganho de eficiência nos últimos anos. E esse ganho de eficiência via investimento em tecnologia de informação, ele ocorreu de maneira acelerada no ano passado, por conta propriamente da pandemia, tá? Como uma saída para o Brasil continuar, por exemplo, aumentando, na verdade, os volumes de exportação, atendendo seus compromissos comerciais aí com o mundo, tendo problemas, aí, inclusive, com o quadro de auditores, aí, que teve que ser mais reduzido ano passado, porque, por exemplo, uma parte dos auditores compõe um grupo de risco aí em relação à pandemia de Covid-19. Auditorias foram feitas de maneira remota, por exemplo, e aí, então, houve um ganho de eficiência, tá? O que nós também constatamos aí nessa parte do estudo? Que para o Brasil ele ter condições de responder às demandas que constantemente o mercado nacional e internacional também impõe, é necessária a manutenção de um corpo técnico e que esse corpo técnico ele seja sempre capacitado. A principal razão da redução do quadro de auditores, né, vocês muito bem sabem disso, é por conta do número de auditores que se aposentam, né, e que não é reposto na mesma velocidade. E muito do conhecimento desses auditores, ele é construído ao longo de anos de carreira, tá? E não necessariamente por conta de um programa formal de capacitação e de formação. E esse auditor, quando ele aposenta, ele não passa esse conhecimento todo acumulado, toda essa experiência, para esse novo servidor que tá chegando, para, de alguma maneira, ocupar a posição dele. Se a gente olha o gráfico novamente lá do quadro, a gente percebe que nos anos recentes, alguns concursos foram realizados, né? O quadro começou a ser recomposto, não na velocidade talvez adequada, mas foi recomposto. Então, é necessário a manutenção desse corpo, que ele seja capacitado, tá? Que se acelere investimentos em inteligência de informação e de melhoria nos processos de trabalho. Quando a gente fala de investimento em tecnologia de informação, a gente fala de processo também, uma coisa está ligada com a outra, e com foco na automação dos controles do Estado. Tá? Isso aqui é uma visão que é sustentada pelas informações, pelos dados que nós levantamos e muito da visão dos auditores que participaram das discussões conosco nesse processo todo de construção do trabalho. Tá? Então, finalizando, fica um alerta aí para a necessidade da gestão desse quadro dos auditores sobre o risco crescente de queda da qualidade dos serviços prestados. Sabemos que o Brasil tem uma série de compromissos comerciais aí, normas internacionais de comércio que têm que ser respeitadas. Quando a gente fala de comércio internacional de produtos de origem animal e vegetal, e de alguma maneira, se uma atenção relevante não for dada para essa questão, algum momento, se o problema não está acontecendo agora, né, algum momento a gente pode vir até algum problema aí, e o Brasil, ele tem tempo de correr atrás e precisa correr atrás disso. Pode passar, por favor. Eu concluo essa primeira parte, então, essas primeiras observações, essas primeiras percepções ou conclusões, e passo agora a minha palavra para a Roberta, para ela falar da segunda parte do trabalho. Roberta, com você. Olá. Olá, boa tarde a todos. Eu vou falar agora um pouquinho da análise qualitativa da atuação dos AFAs no agronegócio, né? Pode passar para outro slide. Então, nesse novo estudo, nós reorganizamos a atuação dos AFAs em quatro áreas principais de atuação, que são elas: garantias da segurança alimentar, acesso e manutenção dos mercados externos, combate à fraude econômica e promoção do desenvolvimento local e regional. É importante lembrar que cada uma dessas quatro áreas foi subdividida em áreas menores, que serão apresentadas a seguir, né, de forma mais breve, e foram detalhadas ao longo do relatório.
E além disso, cada uma dessas áreas influencia as demais, né? Aumentando a competitividade do agronegócio como um todo. Ou seja, elas são umas áreas que são dependentes uma das outras. A gente não consegue isolá-las completamente. Mas conseguimos reorganizá-las em algumas quatro funções principais. Pode passar o próximo. Antes de entrar em cada área de atuação dos AFAs, né? É importante destacar a relação direta que ficou clara nesse estudo entre a atuação desses profissionais dos AFAs e a segurança alimentar do Brasil e até do mundo, né? Uma vez que somos importantes importadores de alimentos. Então, essa abordagem é até importante destacar que foi uma inovação em comparação com a organização realizada no estudo de 2017, né? Então, por que que os AFAs são importantes atores na questão de segurança alimentar? Para entender isso, basta olhar a definição da segurança alimentar que a FAO atualizou faz pouco tempo, né? Então, o que é a segurança alimentar? A segurança alimentar existe quando todas as pessoas, em todos os momentos, têm acesso físico e econômico a alimentos suficientes, seguros e nutritivos que atendam às suas necessidades dietéticas e preferências alimentares para uma vida mais ativa e saudável. Então, de acordo com a FAO, a segurança alimentar depende, dentre outros aspectos, né, de dois aspectos relevantes. Um, disponibilidade de alimentos. Dois, segurança dos alimentos. E os AFAs agem diretamente para garantir esses dois aspectos, né? Na quantidade de alimentos, os AFAs atuam no controle da produção e monitoramento da ocorrência de pragas ou doenças. Ou seja, ao evitar que uma praga entre no país, por exemplo, evita que a produção seja perdida, colaborando para a manutenção da quantidade de alimentos. Na segurança dos alimentos, esses profissionais atuam na fiscalização da produção, desde insumo até o produto final, para garantir, né, que, dentre outras coisas, que o produto não faça mal à saúde a quem consome. Então, fica claro, muito claro, que sem a atuação dos AFAs, a garantia de segurança alimentar no Brasil e até mesmo no mundo pode ficar comprometida. Então, isso é uma inovação em relação ao relatório anterior e ficou muito claro ao longo da elaboração do relatório novo. Pode passar. Então, todas as áreas de atuação levantadas contribuem em maior ou menor grau para a garantia da segurança alimentar. No entanto, nós consideramos, dentro dessa primeira área, área 1, garantia de segurança alimentar, aquelas atividades com relação mais direta à segurança alimentar, que são elas: controle da qualidade e segurança dos insumos agropecuários, monitoramento do risco sanitário e fitossanitário das produções, controle da segurança dos produtos finais. E eu vou entrar em cada uma dessas caixinhas que se subdividiram da área 1 e falar brevemente do que a gente destacou no relatório, tá? Então, nessa primeira caixinha aí que a gente tem a controle da qualidade e segurança dos insumos agropecuários. Então, nessa sub-área de atuação, nós apresentamos a importância de três departamentos principais, que é o DSV, que é o Departamento de Sanidade Vegetal e Insumos Agrícolas, que é responsável por fiscalizar a produção e o comércio de insumos agrícolas, como agrotóxicos, fertilizantes, sementes, mudas, entre outros, né? Tem o DIPOA, ou DIPOA, que é o Departamento de Produtos de Origem Animal, responsável pela fiscalização de produtos destinados à alimentação animal. E, por fim, o DSA, que é o Departamento de Saúde Animal e Insumos Pecuários, né, que fiscalizam a produção e comercialização dos demais insumos pecuários, como produtos de uso veterinário, material genético animal e registro genealógico, né? Na segunda caixinha que se subdivide dessa primeira área, a gente destacou o monitoramento do risco sanitário e fitossanitário das produções. Então, a gente sabe que um dos maiores riscos enfrentados pelo agro está relacionado à ocorrência de uma praga ou doença, muitas vezes não presentes no país, que pode provocar enormes prejuízos econômicos e reduzir a competitividade do Brasil, bem como diminuir a quantidade ofertada de produtos, né? Voltando naquela questão de segurança alimentar. Esse risco aumenta com o crescimento do fluxo de mercadorias entre os países, tanto pelos canais legais de importação, como através de contrabando. E os AFAs atuam para minimizar esse risco sanitário e fitossanitário das produções. E ao longo do relatório, a gente propôs alguns exemplos de como essa atuação tem sido efetiva, tá? E entre os principais exemplos, a gente colocou o da febre aftosa,
que o último caso registrado no país foi em 2006, né? Enquanto outros países vizinhos registraram casos das doenças até 2018, como foi na Colômbia. Um outro exemplo foi na gripe aviária, que nunca foi registrada no país, enquanto já houve diversos casos em países da América, como Canadá, Chile, México e Estados Unidos. Além dessas doenças e pragas mais tradicionais, a gente abordou algumas mais atuais, né, de risco atual, como a RT4 e a peste suína africana, né? Então, a RT4 é a doença da banana, né? Trata-se de um fungo de solo que causa a morte das plantas de bananeira. E até o momento, a doença já afetou pelo menos 18 países no mundo, provocando grandes perdas nas plantações. Em 2019, a RT4 chegou na Colômbia e em abril de 2021 chegou no Peru, né? No Peru, o que acendeu o alerta no Brasil. E fica claro que se isso ocorrer no Brasil, o impacto pode ser enorme, porque nós somos o quarto maior produtor de banana do mundo e a segunda fruta mais produzida internamente, ficando atrás somente da laranja, né? Além do que, essa fruta tem relevante papel de geração de emprego e renda de pequenos produtores. Então, isso daqui teria um impacto enorme na economia brasileira, né? E por fim, a peste suína africana, que é uma doença altamente contagiosa, causada por um vírus que acomete suínos, e já ocorreu no Brasil, né? Mas na década de 70, porém, já foi erradicada e hoje a doença é considerada exótica ao país. Então, em 2018, a PSA foi identificada em suínos na China e desde então o mercado mundial entrou em alerta, né? E os prejuízos também são imensuráveis, porque o país é o quarto maior produtor e exportador de carne suína do planeta. Então, são pragas e doenças evitadas até o momento e que traria enormes prejuízos para a economia brasileira como um todo, né? Além desses exemplos de atuação, a gente destacou o Vigiagro, a atuação do Vigiagro e dos laboratórios federais. O Vigiagro é o Sistema de Vigilância Agropecuária Internacional, e que tem como objetivo de fiscalizar e controlar o trânsito de animais, vegetais, insumos, produtos de origem animal, vegetal, que entram no país, né, importados ou somente em trânsito internacional pelo Brasil, né? E os laboratórios federais, que são responsáveis pelas análises laboratoriais para o controle e fiscalização de resíduos e contaminantes em alimentos, tanto produzidos no Brasil, né, para consumo interno e para exportação, como para os produtos importados. E, por fim, nós temos essa terceira caixinha, que é o controle da segurança dos produtos finais, né? Então, nessa parte do trabalho, a gente destacou os principais programas operados, sobretudo, pelos AFAs, que tentam fazer esse controle na segurança dos produtos finais. E entre os programas que a gente citou, foi o PNCP, que é o Programa Nacional de Controle de Patógenos, que o objetivo é identificar e estabelecer medidas de agentes patogênicos nos produtos de origem animal, implantar essas medidas de controle e monitorar os resultados. O PACPOA, tanto voltado para produtos nacional como para produtos importados, que é o Programa de Avaliação de Conformidade de Parâmetros Físico, Químicos e Microbiológicos de Produtos de Origem Animal, né, que tem o objetivo de obter dados para verificar o índice de conformidade de produtos de origem animal, sendo que as amostras retiradas são avaliadas pelos laboratórios federais de defesa agropecuária ou outros laboratórios credenciados pelo MAPA. Além disso, temos o RAI, que é o Regime de Alerta de Importação. Nesse caso, as empresas responsáveis pelos produtos de origem animal importados que apresentarem violações em análises laboratoriais passa a ter no mínimo seus 10 próximos carregamentos analisados por amostras nos laboratórios para testar a conformidade dos produtos. Então, só depois disso é que as empresas saem desse regime, saem do RAI. E, por fim, o PNCRC, tanto de produtos de origem animal como de produtos de origem vegetal. No caso de produtos de origem animal, é uma ferramenta de gerenciamento de riscos que tem o objetivo de promover a segurança química dos alimentos de origem animal obtidos em estabelecimentos sob o CIF. E no caso do vegetal, tem o objetivo de monitorar a qualidade dos produtos de origem vegetal produzidos no Brasil em relação à ocorrência de resíduos de agrotóxicos e contaminantes químicos e biológicos, né? E esse monitoramento é realizado em produtos tanto que vão para o mercado interno como para exportação. Pode passar.
No slide seguinte, a gente tem a área 2, que é o acesso e manutenção dos mercados externos, né? Então, nessa área 2, a gente subdividiu em duas sub-áreas, que é a fiscalização sanitária e fitossanitária dos alimentos exportados e as negociações internacionais. Dentro da fiscalização sanitária e fitossanitária dos alimentos exportados, a gente tem a fiscalização tanto de produtos de origem animal como aqueles de produtos de origem vegetal, né? No caso de produtos de origem animal, válido ressaltar que toda e qualquer exportação de animais vivos ou produtos de origem animal é submetida ao cumprimento de requisitos regulamentados pelo MAPA, sendo que a fiscalização é realizada pelos AFAs, né? E sem essa fiscalização, não haveria qualquer exportação de produto de origem animal, o que é muito importante. No caso de produtos de origem vegetal, os AFAs atuam na fiscalização de produtos destinados à exportação quando o país importador exige. Contudo, é importante destacar que grande parte dos países parceiros exigem essa certificação, né, e fiscalização desses produtos. Isso ocorre principalmente nos casos de exportação de frutas, castanhas e grãos. E entre os grãos está a soja, que é um dos principais itens na pauta exportadora brasileira, né? Então, a atuação do AFA aqui é muito importante também. Isso nas negociações internacionais. Nas negociações internacionais, a gente destaca a promoção internacional, as negociações comerciais e as negociações não tarifárias, né? Na promoção internacional, a gente tem da holofote no papel do adido agrícola, né? Uma vez que atualmente 23 dos 26 adidas são AFAs, né? E esses adidos, ele atua em três eixos principais: abertura e expansão do mercado agro, atração de investimentos e prospecção de oportunidades. As negociações comerciais, por sua vez, são fóruns de discussão que visam produzir acordos como regra de comércio, acesso a mercado, salvaguarda, subsídio à exportação, e todos esses fóruns têm atuação ativa dos AFAs, né? E, por fim, as negociações não tarifárias, que são ações visando a remoção de barreiras não tarifárias contra produtos brasileiros, visando o acesso, a manutenção, a ampliação e a retomada de mercados, né? E são essas principais barreiras às exportações agropecuárias atualmente. Então, mais uma vez, fica clara a importância dessas negociações não tarifárias e a atuação do AFA também. Pode passar para o outro. E na área 3, a gente tem o combate à fraude econômica, né? Que nada mais é que identificar práticas que possam causar prejuízos à produção agropecuária e aos consumidores finais de alimentos, né? Sendo que os problemas podem estar relacionados ao uso de matérias-primas ou de processo de produção que não atenda à legislação, produção ou comercialização de produtos em desconformidade com a legislação e comercialização de produtos que não correspondam à descrição do rótulo. Essas ações ocorrem para evitar fraude tanto dos insumos agropecuários como de produtos finais, tanto de origem animal como vegetal. Pode passar. E, por fim, nós temos a área 4, que é a promoção do desenvolvimento local e regional, né? E os AFAs atuam na coordenação e apoio em iniciativas voltadas ao desenvolvimento local e regional por meio do agronegócio, que abrangem praticamente todos os sistemas de produção, né? E o que a gente faz aqui? O que eles fazem aqui? Busca-se mais igualdade no campo, garantindo rendas aos agricultores e promovendo a competitividade de todo o sistema. Nessa área de atuação, participam a Secretaria de Política Agrícola e a Secretaria de Inovação, Desenvolvimento Rural e Irrigação, principalmente no nível de gestão e de estratégia, né? E a contribuição dos AFAs no fomento do agronegócio, na promoção do desenvolvimento sustentável e em políticas que visam a gestão do risco rural, financiamento da produção e dos investimentos de apoio à comercialização. Pode passar. Agora eu vou passar a voz para a Thalita, que vai falar sobre o impacto quantitativo da atuação dos AFAs no nosso relatório. O microfone está desligado, Thalita. Boa tarde, pessoal, a todos que nos assistem aqui.
Eu vou falar um pouco sobre a parte quantitativa do nosso estudo. E, antes de tudo, é importante frisar que, como esse estudo ele foi desenvolvido em duas partes, a primeira delas mostra o impacto do trabalho dos auditores fiscais para o agronegócio brasileiro e para a economia brasileira como um todo. E a segunda parte mostra o impacto da possível ocorrência de patógenos sobre o agronegócio e também sobre a economia. Esses resultados são isolados, tá bom? São quase dois estudos separados, tá? Mas, ao final, a gente acaba usando uma mesma ferramenta metodológica para ter resultados indiretos, ou seja, aqueles resultados que se espalham pelo restante da economia, que vão além do agronegócio, mas os números são sempre separados, tá joia? Bom, então a primeira parte é isso. A gente analisou o impacto do trabalho dos AFAs sobre as exportações do agronegócio brasileiro em 2020, ano de pandemia. E esse já foi um resultado preliminar do nosso estudo, da primeira parte do nosso estudo. E a gente usou esse impacto para construir cenários que nos possibilitaram analisar quais seriam os impactos para o restante da economia. Da mesma forma, a gente vai para a parte 2, que é para a parte onde a gente analisa a possível ocorrência de pragas ou doenças no país. A gente tem resultados em impactos em termos de produção e exportação. A gente considerou como doença febre aftosa e gripe aviária e pragas quarentenárias ausentes que afetariam as culturas de soja, milho e algodão. Pode passar. Bom, depois que a gente teve esses impactos de um lado, na primeira parte do estudo, sobre exportações, e na segunda parte do estudo sobre produção e exportação, a gente usou essa ferramenta que é chamada de matriz insumo-produto. Ela é disponibilizada pelo IBGE e ela nos mostra uma fotografia da economia em um determinado ano. E com isso, a gente consegue dar choques nessa matriz. Por exemplo, a gente vai traduzir os dados nessa matriz falando que ocorreu algum evento diferente, algum evento econômico diferente, e como o restante da economia se comportaria dada a ocorrência desse evento. E com isso a gente consegue alguns resultados sobre variáveis macroeconômicas, como renda, salários, impostos, o número de empregos da economia, e a gente consegue dizer quais são os impactos diretos sobre o agronegócio, que é o nosso setor de interesse, e sobre os demais setores da economia indiretamente. Pode passar, por favor. Eu vou explicar um pouquinho da abordagem metodológica, vou tentar dizer de maneira simples o que a gente fez em todas as partes do estudo para chegar nos resultados que eu vou apresentar ao final. Bom, a parte 1 do estudo, que é a parte que mostra qual é o impacto dos AFAs para a economia brasileira, ela foi desenvolvida usando uma ferramenta que é um modelo econômico, chamado vetor autorregressivo padrão, ou VAR, tá? Vou chamar de VAR para facilitar. O que que esse VAR diz para a gente? Ele diz basicamente se uma determinada variável econômica exerce algum tipo de impacto sobre outras variáveis econômicas. Se eu posso dizer que elas estão correlacionadas, tá? E com isso, a gente usou esse modelo que tem robustez estatística e nos garantiu que a nossa variável econômica, o trabalho dos AFAs em 2020, tem impacto, sim, sobre a nossa variável de interesse, que nesse caso foram as exportações do agronegócio. E além disso, esse modelo nos permitiu dizer qual era essa parcela de impacto. Ou seja, quando a gente pega todo o valor das exportações do agronegócio brasileiro, a gente consegue dizer com um grau de confiabilidade qual é a parcela da participação dos AFAs nessas exportações, em termos percentuais e em valores monetários. Eu vou mostrar daqui a pouco.
Além disso, a gente conseguiu pegar essa participação nas exportações e distribuir em todos os produtos agregados pelo agronegócio, em todos os produtos exportados pelo agronegócio, tá? Por que que a gente fez isso? Porque isso serviu para alimentar a nossa matriz insumo-produto e mostrar como que isso impactaria o restante da economia brasileira, tá, Joia? Essa foi a primeira parte de... Essa foi a condução metodológica da primeira parte do nosso estudo. Bom, vou falar um pouquinho agora sobre a segunda parte. Pode passar o slide. Pode passar mais um, por favor. Isso, obrigada. Bom, já na segunda parte do nosso estudo, é a parte onde a gente trata dos patógenos, das doenças e das pragas quarentenárias. Para analisar o impacto da ocorrência de doenças no Brasil, a gente usou um modelo de probabilidade. Qual seria a probabilidade dessas doenças ocorrerem? E a partir desse modelo, a gente conseguiu descobrir quantos dias o Brasil ficaria exposto a surtos caso essas doenças entrassem no território nacional. A gente tem um cenário para febre aftosa e a gente tem outro cenário para gripe aviária. Infelizmente, a gente não conseguiu construir o nosso terceiro cenário, que era da gripe suína, porque não existiam dados disponíveis na literatura que nos permitissem continuar a análise com rigidez estatística. Bom, como que foi esse modelo de probabilidade? Para a gente definir os dias de exposição do Brasil a essas doenças, a gente precisou entender melhor o que que acontecia quando essa doença entrava em território nacional. Isso foi possível para o caso da febre aftosa, né? Porque ela já aconteceu aqui antes. Ou caso a gente não tivesse ocorrência, como o caso da gripe aviária, o que que acontecia nos nossos países vizinhos ou países que dividem pelo menos o mesmo continente que a gente. Então, a gente levantou dados sobre a quantidade de surtos ocorridos nos países vizinhos ou próximos ao Brasil. A gente definiu esses surtos, a gente chama esses surtos de período de alto risco. O período em que o surto ocorre em um país é o período de alto risco. E esse período de alto risco, ele é dividido em duas partes importantes. A primeira delas é o momento em que o surto começa no país até o momento em que ele é descoberto, onde nenhuma medida de contenção é adotada justamente por esse motivo. E o segundo período, período de alto risco 2, é aquele período em que o surto já é descoberto até o momento em que ele é controlado e finalizado. Além disso, a gente também considerou fatores de risco para ponderar a nossa análise, por exemplo, como entrada de contrabando, de animais. E a gente também considerou o que a gente chamou de fatores de distribuição. O que que são esses fatores de distribuição? Se o país faz fronteira ou não com o Brasil, qual é o tamanho do rebanho dos animais nesses países? Qual é a extensão geográfica, é a capacidade desse Brasil, desse país afetar o Brasil, é quanto a gente fica exposto. E com isso a gente conseguiu definir dias de exposição do Brasil, tanto à febre aftosa quanto à gripe aviária. Já adianto para vocês que ficaríamos expostos à febre aftosa por 96 dias e à gripe aviária por 254 dias. Paralelo a isso, a gente conduziu uma análise de avaliação de impacto gerado por pragas quarentenárias. Atualmente, não existem modelos matemáticos probabilísticos que sejam comprovados e disseminados pela literatura. Então, a gente usou dados já existentes na literatura, principalmente da Helicobacter parmigera, e a gente extrapolou esses impactos observados para um cenário atual. Feitas algumas adaptações, claro, para esse nosso cenário atual de 2020.
E a gente considerou que isso foi possível, isso é possível, porque atualmente existe a ocorrência de pragas em países vizinhos. Pragas em países vizinhos com as mesmas características, né? E elas são associadas à atividade humana, têm uma alta capacidade de dispersão, alta taxa de crescimento populacional, têm capacidade de tolerar condições adversas e também têm um amplo círculo de hospedeiros e, principalmente, um alto potencial de dano econômico. Inclusive, dadas as culturas que ficariam vulneráveis a ela. No caso do nosso estudo, repito, foram algodão, soja e milho. Pode passar, por favor. Bom, tanto a parte 1 quanto a parte 2 do nosso estudo, apesar delas terem resultados não comparáveis entre si, resultados isolados, os impactos iniciais dessas análises permitiram que a gente dissesse com um nível de confiança bom, quais seriam os impactos sobre os setores da economia, além do próprio agronegócio. E com isso a gente usou esse instrumental, essa ferramenta que a gente chama de matriz insumo-produto. Como eu falei anteriormente, ela é divulgada pelo IBGE, ela faz parte do sistema de contas nacional. Então, ela é uma fotografia de tudo que aconteceu na nossa economia num determinado ano. E essa matriz, ela possibilita que a gente calcule os efeitos que a gente chama de diretos e indiretos na atividade econômica. Para a gente, os efeitos diretos, repito, são aqueles sobre o próprio agronegócio, e os efeitos indiretos são aqueles que escoam para os demais setores da economia. As variáveis macroeconômicas que a gente analisou foram produção, emprego, renda, salários e impostos. Vou apresentar para vocês agora um pouco dos nossos resultados. Pode passar, por favor. Pode passar, por favor, para os resultados. Aí. Obrigada. Bom, na parte 1 do trabalho, já chamou bastante atenção o quanto o trabalho dos AFAs é relevante tanto para o agronegócio quanto para a economia brasileira como um todo. O impacto direto sobre a exportação do agronegócio é de 44 bilhões de reais. Passa mais um, por favor, só para... Um slide, por favor, aí. Isso. Isso representa 8,65% das nossas exportações. É um número bastante expressivo. E esse impacto direto nas exportações, ele escoa para outros setores da economia que estão direta ou indiretamente relacionados ao agronegócio, gerando um impacto adicional e indireto de mais 42 bilhões de reais na produção dos outros setores. E com isso a gente chega nesse impacto total de 87 bilhões de reais. Quando a gente pega esse impacto, esse grande impacto econômico, e tenta olhar para algumas variáveis macroeconômicas que estão ali por trás, se a gente quiser saber qual é o impacto na renda, por exemplo, o impacto total é de 35 bilhões de reais. Em termos de salário, a atividade dos AFAs contribui para a geração de 9 bilhões de reais em salários na economia. Em termos de impostos, isso é alguma coisa próximo de 8,7 bilhões de reais. Tá? Além disso, os AFAs contribuem diretamente para a geração de 108 mil empregos dentro do agronegócio e contribuem diretamente para a geração de mais 74 mil empregos nos outros setores da economia. E isso gera um contingente total de quase 183 mil empregos. São quase 183 mil postos de trabalho gerados porque essa atividade não parou na pandemia. Tá? Pode passar, por favor. Bom, já indo para a parte 2 do nosso trabalho, que é aquela que analisa a ocorrência de pragas e doenças, a gente tem esse cenário da febre aftosa. Então, os resultados mostram que
dada a ocorrência de febre aftosa no Brasil, o impacto negativo sobre as exportações, o impacto total seria de 9,6 bilhões de reais, dividido em impacto direto de 5,2 sobre as exportações do agronegócio e indireto de 4,3 bilhões de reais sobre o restante da economia, tá? Assim como o cenário anterior, a gente tem resultado para as outras variáveis macroeconômicas, que são renda, salários e impostos. O impacto na renda seria em torno de 1,6 bilhões de reais e em termos de salário seria alguma coisa em torno de 550 milhões de reais e de arrecadação de impostos a perda seria de cerca de 576 milhões de reais, tá? Impactando direta e indiretamente mais de 32 mil postos de trabalho. Pode passar, por favor. Próximo slide. Além disso, a gente fez uma análise de sensibilidade. O que, que é isso? A gente tentou entender quais seriam os demais setores da economia que seriam os mais afetados dada a ocorrência da febre aftosa. E esses apresentados aí são os 10 mais afetados, tá bom? No estudo a gente coloca todos os outros setores afetados. E o que esse gráfico está mostrando para a gente? Que para cada R$1 de perda no valor das exportações de carne bovina no Brasil, o setor de comércio, que é o mais afetado, perderia 10 centavos. Ou seja, para cada R$1 que a gente deixa de exportar, 10 centavos seriam perdidos indiretamente para o setor de comércio, sendo ele o mais exposto a esse impacto no país. Esse resultado ele é muito interessante porque ele mostra, já que toda a economia ela está encadeada, ela está ligada, a gente vê quais são os setores que seriam mais sensíveis, mais afetados depois do próprio agronegócio, considerando a ocorrência desses problemas no Brasil. Pode passar, por favor. Agora, nós vamos para o cenário de gripe aviária, tá? Como eu tinha dito anteriormente, o Brasil ficaria exposto à gripe aviária por 254 dias, é bastante tempo, mas é um resultado que faz sentido visto o que já aconteceram em países do continente americano que tiveram um surto dessa doença. E as perdas totais para a economia seriam de cerca de 13,4 bilhões de reais, dividida em impactos diretos sobre a exportação do agronegócio, tá? Com perdas de 7,3 bilhões de reais, e os impactos indiretos nos demais setores da economia seriam de cerca de 6,1 bilhões de reais. Da mesma forma, a gente apresenta aqui as variáveis macroeconômicas, a análise para elas é a mesma, então eu vou passar um pouco mais rápido, mas o impacto total sobre a renda seria alguma coisa em torno de 2,3 bilhões de reais, com impacto de 770 milhões em salários, mas, além disso, o impacto de 800 milhões de reais em impostos. E, além disso, um número que também é muito importante é o mercado de trabalho. 46,4 mil empregos poderiam ser perdidos na economia. Tá? Pode passar, por favor, próximo slide. Assim como o caso da febre aftosa, na gripe aviária a gente também apresenta os setores que seriam mais afetados para esse impacto na redução das exportações de carne de frango. Com a tecnologia de produção desses setores, ela é muito semelhante dentro da matriz insumo-produto, ou seja, como eles compram muito dos mesmos setores e vendem para os mesmos setores da economia, os impactos são bastante semelhantes, o setor de comércio também é o mais afetado, por uma crise dessa doença no país. Pode passar, por favor.
próximo slide, a gente já vai apresentar aqui agora os resultados dos cenários de pragas quarentenárias ausentes, tá? A gente tem que lembrar que a cultura da soja, ela é bastante representativa para a economia brasileira, tanto em termos de valor da produção, quanto em termos de valor da exportação, é o carro-chefe do nosso comércio internacional, né? Então, a gente vê que os impactos sobre esse setor seriam muito grandes. O impacto direto seria de cerca de quase 15 bilhões de reais. E, além disso, indiretamente, a gente ainda perceberia um impacto de 10 bilhões de reais. Caso uma praga quarentenária ausente afetasse a cultura da soja, o impacto total para a economia seria de cerca de 25,6 bilhões de reais. O impacto total para a cultura do milho seria em torno de 10,5 bilhões de reais e o impacto total para a cultura do algodão seria alguma coisa em torno aí de 2,4 bilhões de reais. Se por um acaso todas essas culturas fossem acometidas por uma praga quarentenária ausente, numa mesma safra, num mesmo período, o impacto total para a economia poderia ser de cerca de 38,5 bilhões de reais, tá bom? Então, aí no slide, eu não vou ficar passando número por número para não ficar muito cansativo, mas chama atenção também o impacto no mercado de trabalho, que o impacto total para todas as culturas seria em torno de quase 79 mil empregos perdidos, dos quais 51 mil seriam só, aconteceriam caso a cultura da soja fosse impactada, tá? Então, assim, até agora a gente vê que os números são todos bastante expressivos. Pode passar, por favor. E da mesma forma como eu apresentei para as doenças, a gente aqui também consegue ver os setores que seriam mais afetados pela ocorrência de uma praga na soja. O setor mais afetado seria o de adubos e fertilizantes, ele seria, depois do próprio agronegócio, o principal prejudicado. Para cada um real de perda do valor exportado para a soja, esse setor perderia adicionalmente mais 11 centavos. Aqui para vocês eu estou apresentando só os setores mais afetados por uma praga na soja, porque da mesma maneira que eu expliquei para as doenças, a tecnologia envolvida na agricultura ela é muito semelhante, então os resultados eles não se alteram muito, quais seriam os setores mais afetados. Mas, de qualquer forma, todos esses números para todos os setores da economia estão presentes no estudo, tá bom? A gente tentou avançar em relação ao último estudo, contribuir também trazendo esse número do impacto dos AFAs para a economia brasileira. Acho que a gente teve um bom avanço, nós ficamos satisfeitos em termos metodológicos, em termos de resultados. Pode passar mais um slide, por favor. E por aqui eu finalizo a minha apresentação e eu gostaria de agradecer a todos que estão aí nos assistindo. Eu gostaria de fazer uma amarração dessa apresentação toda. Ok, Evandro. Vamos lá? Então, pessoal, vocês todos que estão assistindo a gente, eu estou vendo aqui que, acompanhando vocês, nós temos um número bem interessante. O que nós fizemos na primeira parte do estudo? Tá? Na primeira parte, naquele primeiro capítulo, então nós qualificamos, de fato, quem são os auditores, aonde eles atuam principalmente, tá? Para dar uma ideia, então, para o nosso leitor, quem são, quais são as principais atividades executadas e onde que o cidadão comum, os empresários, que seja, eles percebem a atuação dos auditores na economia brasileira. Quando a Roberta ela começou a apresentação dela, aquela proposta de organização das atividades de vocês, é um ponto que nós consideramos até de forma inovadora, tá? Por quê? Nós trouxemos todo aquele monte de atividades, todas aquelas definições, tá? Que basicamente nós encontramos com detalhe na legislação, uma maneira diferente de mostrar ou de defender a atuação para um contexto muito mais atual, que está sendo discutido, seja no contexto nacional ou mesmo no contexto internacional,
dizendo, olha, o principal efeito final da atuação dos auditores fiscais, ele remete à segurança alimentar como um todo. Por quê? Porque todo esse trabalho que é desenvolvido, ele é realizado em pró aumento da disponibilidade de alimento para a população, tá? E que esse alimento que é disponibilizado, ele é um alimento seguro. Então, essa palavra, segurança alimentar, é uma palavra muito, uma frase, uma palavra muito utilizada hoje nas discussões, quando a gente fala de agronegócio, quando a gente defende os interesses do agro nacional, tá? Então, acho que essa é uma observação muito relevante para ser feita. Aí, falando sobre o trabalho da Thalita, é importante deixar claro que ideias podem surgir, tá, de outros impactos que poderiam ter sido analisados, tá, mas toda a preocupação inicial remete também à questão de ter metodologia, ter um respaldo na literatura para a gente defender qualquer conclusão que a gente chegue. Tá? Então, o nosso trabalho ele foi dividido de maneira... na parte quantitativa, tá, ele foi dividido em duas partes completamente independentes, que eles não podem ser somadas. Então, uma parte fundamental que a Thalita conseguiu trazer para vocês é o seguinte, olha, é possível, utilizando a literatura disponível, tá, desenvolver um estudo acadêmico até, que pode ser replicado, em que eu possa atribuir uma parte do desempenho do agronegócio exclusivamente para os auditores? Sim, é possível. Nós trouxemos uma metodologia para quantificar isso, tá? E o número total foi 87 bilhões de reais. Então, pegando números de 2020, a gente pode dizer que o impacto direto e indireto na economia como um todo brasileira da atuação dos auditores fiscais federais e agropecuários foi de 87 bilhões de reais, que é muito significante, tá? E falando em termos de emprego, a gente está falando de manutenção aí de mais de 180 mil empregos. A segunda parte do estudo que a Thalita apresentou para vocês, o que nós definimos? Cenários hipotéticos, tá? Então, você deixa de lado essa primeira parte do impacto dos auditores, tem a segunda parte, que são os cenários, que aí, o resultado dessa segunda parte, nós não podemos dizer que é exclusivamente um resultado da atuação dos auditores, porque outros agentes econômicos aí têm interesse em evitar qualquer tipo de problema sanitário. Então, da parte animal, o que nós trouxemos, né? A febre aftosa e a gripe aviária. Então, o resultado ali, o que seria? Qual que seria, não é o resultado que foi trazido para a economia, mas qual que seria o impacto negativo potencial se um surto dessa natureza ele acontecesse, utilizando dados de 2020, tá? E o que nós fizemos para a produção vegetal para fazer isso? Como nós pensamos, né, isso já vem do estudo de 2017, nós replicamos novamente, nós mapeamos que existem uma série de pragas quarentenárias ausentes, então, com poder de dano econômico similar à lagarta da soja, tá, com características, inclusive, de disseminação e de hospedeiros na natureza, similar à helicoverpa. Algumas pragas, se não me engano, são 5, que estão rondando as fronteiras brasileiras, aí, falando que países vizinhos têm problemas com essas pragas, e essas pragas, por alguma razão, ela não se espalhou pelo Brasil. Isso tudo ele traz o quê? Olha, vamos dizer que se a gente tiver hoje, levando em consideração o tamanho do agronegócio brasileiro, daquelas produções agrícolas que foram consideradas no estudo, se nós tivermos um impacto, tá, uma ocorrência, incidência, com a disseminação similar ao que ocorreu com a lagarta da soja alguns anos atrás, qual que é o impacto que nós teríamos? Tanto em perda de produção, tá, e em geração de empregos, geração de tributos, que é o impacto indireto aí que vai se repercutir por toda a economia. Então, basicamente, esse é um resumo de tudo que foi feito. Tem muita informação no relatório que foi escrito, tem muito dado novo, tá? Foi, então, um avanço do estudo que foi feito anteriormente, e, logicamente, se futuramente nós formos convidados novamente para replicar esse estudo, a gente vai continuar avançando. Mas tem toda uma questão metodológica por trás, nós não fizemos, como a Thalita disse, o análise do impacto da gripe suína, porque por conta de falta de dados que permitissem aplicar a mesma metodologia que foi aplicada para o caso dos surtos que foram considerados. Tá bom? De novo, foi um prazer, de fato, trabalhar com vocês, para a ANFA, junto com o Pablo, junto com o Ricardo, nesse processo todo.
além de ter sido gratificante esse processo como um todo, foi uma oportunidade de aprendizagem nossa também. Eu aprendi muito, a Roberta aprendeu muito, a Thalita aprendeu muito com esse processo, tá? E isso traz satisfação para a gente. Eu acho que a gente ajudou o agronegócio como um todo, tá? Trazendo esses números aí de maneira totalmente imparcial, são fatos, tá? E é isso. Voltando aqui, Evandro, Roberta, tem alguns comentários que foram sendo exibidos durante a apresentação, mas também tem perguntas e eu queria ficar mais específico naquilo que a gente pode considerar aqui. Então, um cenário importante, uma informação importante, durante o Feijó, da Secretaria de Relações Internacionais do Ministério da Agricultura, que desde janeiro de 2019 até nesse instante o mapa abriu 149 novos mercados. Então, um dado novo, um dado importante, uma parte disso foi cruzada no trabalho, né? Tem uma parte muito grande, Evandro, se você quiser comentar alguma coisa ali daquela área internacional que você está bem inserida dentro do projeto. É a parte dos acordos internacionais, das prospecções, né? Nós tem muita informação para trazer, né? Nós tivemos uma preocupação aí desde o começo em condensar ao máximo o nosso relatório. Eu não sei, inclusive, se todos que estão nos vendo, né, se sentem representados aqui. Nós tentamos, de alguma maneira, representar todos e trazer dados totalmente atualizados para esse estudo. Mas é evidente aí o crescimento que o agronegócio está tendo recentemente, seja dentro do mercado interno mesmo brasileiro, seja toda a demanda externa que nós estamos observando, e o Brasil está sendo muito competente em aproveitar todas essas oportunidades, tá? E nós tentamos, inclusive, nas discussões trazidas pela Roberta, incorporar todo esse avanço que está tendo em relação ao comércio internacional, todo o esforço que está sendo feito pelo Ministério da Agricultura e, logicamente, com o braço, tá? O esforço aí dos auditores contribuindo dessa forma. Uma outra pergunta aqui do Antônio da Matas, querendo saber se o cálculo para o impacto da Bactrocera dorsalis na fruticultura foi considerado nesse trabalho. Você quer comentar, Thalita? Posso comentar. Na verdade, a gente não considerou, porque a gente considerou impactos sobre as culturas de soja, milho e algodão, né? A gente tentou fazer um esforço metodológico. A gente entende que outras culturas ficariam expostas a diversas pragas, mas a gente precisou focar em algumas, até porque senão a gente precisaria associar muitas outras metodologias, e geralmente quanto mais a gente afunila e mais específico fica, mais difícil fica a obtenção e coleta de dados. Então, nessa parte quantitativa não foi considerado por esse motivo. E outra coisa também, que todo o esforço, viu, Ricardo, que nós canalizamos, o tempo foi curto, né, logicamente, o esforço foi grande, e desde o início nós tentamos identificar as culturas, tá, ou os cenários de avaliação em que nós teríamos os grandes números. Nós sabemos que nós queríamos medir os grandes impactos, dado o interesse de vocês de divulgação dos efeitos para o agronegócio, tá? Então, nós entendemos que esses cenários que foram escolhidos na ocasião são cenários que, nesse momento, representam grandes impactos aí para o agronegócio, tá, como um todo. Além de serem cenários completamente factíveis, né? A gente não está elaborando nada, a gente está se baseando em coisas em cenários que já aconteceram ou no próprio Brasil ou em países vizinhos. Um comentário aqui do João Caldas, um pouco com o que o Evandro acabou de comentar agora, uma sugestão dele é que talvez para medir o impacto de acontecer uma peste suína africana no Brasil pudesse ser tomado como base o que ocorreu com a China, né, na ocorrência de peste suína africana na China. Eu vou pedir para a Thalita comentar também, mas a metodologia, isso aí é uma discussão interna também grande nossa, tá? Todos esses cenários a gente tentou trazer aí, e nós discutimos, né, Roberto, com a Thalita, para forçar também aí o avanço aí para ter certeza que dá para trazer para o projeto.
Mas algo muito interessante, que aí eu peço a Thalita comentar de fato, é que é, a questão da probabilidade, né, Thalita, de você trazer o, dentro da metodologia escolhida, tem uma, a probabilidade de ocorrer um problema aqui no Brasil de fato. Então, ela utilizou informações disponíveis em instituições aí de renome para a gente considerar, né, trazer para fazer os estudos de impacto. E tem a questão da probabilidade também. Você quer comentar um pouco, Thalita? Você é bem melhor do que eu para isso. É, então, mas é isso mesmo que o Evandro está falando, está correto. A gente partiu da base de dados do da World Organization for Animal Health. Então, eles dão para a gente os surtos que aconteceram nos países vizinhos a nós, o período de exposição, a quantidade de dias que esses países ficaram expostos ao surto. E isso, de fato, permitiria que a gente levantasse os dados da China. Mas o que acontece no nosso caso é que a gente precisaria definir qual era o tamanho da exposição do Brasil a isso. E além da gente não ter todos os dados necessários para construir cada uma daquelas variáveis que diziam para a gente quais seriam os dias de exposição da gente à gripe suína africana, a China não faz nenhum tipo de fronteira territorial com a gente, isso já impediria a construção de uma das nossas variáveis. Então, como a gente adotou esse modelo de probabilidade e a gente precisava dessas variáveis para que a gente tivesse uma robustez nos resultados, a gente preferiu não usar a peste suína, porque senão a gente ia começar a ter que fazer muitas inferências de coisas que poderiam acontecer em outras regiões do mundo, em outras regiões do continente americano, da América do Norte, América Central, América do Sul, para que aí a gente pudesse construir qual choque seria dado no Brasil. A gente ia ter que inferir muito e a gente ia perder qualidade estatística nessa análise. Então, a gente acabou evitando esse risco. O microfone está desligado. Desculpa. Uma pergunta da Fabiana Maldonato, que gostaria de perguntar se foram consideradas a atuação dos auditores nas outras áreas que não a Secretaria de Defesa do Pecuário, como política agrícola, fomento, por exemplo. Nós consideramos, né, o trabalho da Thalita, ela leva em consideração a quantificação do trabalho como um todo, tá? Entendendo que nas diversas frentes de atuação, por exemplo, dos auditores, há essa questão do impacto na defesa agropecuária e todas as consequências relacionadas a isso, tá? Na parte inicial do trabalho, quando eu falo da atuação centralizada e descentralizada dos auditores, tá, de maneira resumida nós trouxemos isso, mas nós falamos lá, né, que 90% dos auditores, eles atuam de maneira centralizada, 68% são aqueles dos 10% que estão centralizados no mapa, 68% está na defesa agropecuária dentro da secretaria específica. E na atuação, quando a Roberta, ela detalha cada uma das áreas de atuação naqueles agrupamentos que nós definimos, aí nós falamos do trabalho de defesa agropecuária, dando nome a todas as áreas, secretarias, departamentos, inclusive a atuação descentralizada dos estados, dos auditores. Né, Roberta, não é isso? É isso mesmo, a gente tentou abranger todas as áreas, né, apresentar qual que é a atuação dos AFAs nessas áreas. Então, a ideia é apresentar todas as áreas importantes que vocês atuam. Então, está tudo lá no relatório. Há uma outra pergunta aqui, ou, na verdade, uma sugestão, que foram aparecendo aqui outros dados, né? Que é uma sugestão para que o Pablo discorresse sobre os esforços do sindicato na participação da nossa carreira em ações voltadas ao agroterrorismo. Então, essa é uma nova frente, né, de avanço nas nossas atribuições. Nós estamos com um trabalho muito intenso parlamentar, haja vista que o PL 1595 de 2019, de autoria do deputado Major Vitor Hugo, se encontra na Comissão Especial da Câmara. Tivemos uma audiência recente com o autor da matéria,
e também com o relator, o deputado Sanderson. Então, foram a princípio, aceitas as nossas emendas, né? Nós temos que ficar atento a essa evolução das atividades, e como bem disse o Evandro, nós já garantimos a segurança alimentar da população brasileira e a garantia dos produtos que são exportados para o mundo, e também queremos uma parte desse trabalho, dessa atividade, na segurança nacional, porque você não tem como desvincular a essencialidade do serviço, a garantia do alimento da segurança nacional. Considerando também a envergadura do nosso país, né, como celeiro mundial e grande exportador de commodities para o mundo todo. Então, essa questão está sendo bem trabalhada pela nossa diretoria de relações institucionais. Nós temos uma audiência marcada também na comissão especial que apreciará a matéria, o PL do agroterrorismo, e queremos que essa nomenclatura seja consolidada na nossa carreira. É uma nova área de atuação e temos que buscar sempre a evolução, é claro, garantindo as nossas atribuições, mas olhando para o futuro, para a evolução das carreiras e garantindo nossas novas formas de atuar. E quem sabe no novo estudo da Fundação, nós já tenhamos essa atuação já mapeada e consolidada, atribuindo muito mais valor ao estudo ora apresentado. Complementando a informação do Pablo, a gente também está acompanhando muito de perto o projeto Autocontrole, onde estamos inserindo a questão do vídeo de fronteira, com diversas, uma emenda com bastante itens, né, Pablo? Um outro aspecto que aborda a questão do vídeo de fronteira, da atenção da nossa atuação também. Uma emenda praticamente já bem acordada com o relator, o deputado Lino Sávio, para a inclusão no relatório final dele, na Comissão de Agricultura. Essa pergunta ela vem um pouquinho com do outro, do Paulo Mocelin, que é se existe a possibilidade de fazer um estudo dos impactos sociais depois que acabar a pandemia. Na verdade, até a gente já, o Evandro comentou e também o Pablo comentou. Preferia já ir para a segunda pergunta que o Paulo fez, que é como e para quem esse estudo será divulgado? Nós vamos aproveitar esses estudos e divulgar o máximo possível, publicar. Pela manhã, nós participamos de uma entrevista coletiva com vários veículos importantes de comunicação, Valor Econômico, Folha de São Paulo, canal Globo Rural. E os espaços já estão sendo abertos, pessoal. Inclusive, nós temos entrevistas ao vivo já agendadas para os próximos dias, inserções positivas da nossa carreira. Então, está claro, isso é um investimento. A gente tem mesmo que divulgar para todo mundo, todos os atores do cenário político. Vamos entregar a ministra, vamos entregar o presidente da Câmara, quem sabe chegar até o presidente da República, e falar para ele, né, da importância da nossa carreira, da nossa atuação, e que a gente consiga também materializar os nossos pleitos, né? Nós queremos muito concurso público, tem uma área defasada enorme de AFAs, engenheiros agrônomos, farmacêuticos, químicos, zootecnistas, sem falar dos nossos AFAs médicos veterinários, que foram parcialmente contemplados no último concurso. Precisamos de muito mais para prover mais, para garantir mais a nossa atuação. Nós queremos ser a mola propulsora do agronegócio, não o gargalo, jamais o gargalo. E é nesse contexto que a gente quer divulgar. Vamos fazer aí um intensivão de divulgação. O momento é esse, pessoal. Os pesquisadores frisaram bem, eles tiveram pouco tempo. Nós passamos um desafio muito grande para eles, porque nós queríamos um trabalho agora, porque é agora que está sendo apreciada a LDO e a LOA. Depois, era interessante também, mas não teria o mesmo impacto que nós temos agora. Esse trabalho vai nos ajudar bastante na argumentação, no diálogo com as autoridades. E, quem sabe, nos favorecer na negociação para a modernização, para a reestruturação da nossa carreira e para que consigamos também a realização de concursos públicos ainda este ano. Em cima dessa questão, há uma pergunta identificada aqui como delegacia sindical, mas não está identificada de qual estado, Pablo, que essa é a questão da terceirização foi considerada, né? E um dos itens você abordou, que é hoje de manhã, inclusive, na apresentação, o número
que vem caindo de auditores fiscais federais, o trabalho aborda essa questão do risco também. Então, ela está aqui perguntando se a questão da terceirização que pode prejudicar está sendo considerada. Olha, politicamente, nós consideramos muito aqui dentro da nossa entidade sindical e nas conversas com os nossos filiados, porque o risco de terceirização vem induzido, né, um pouco maquiado no PL do autocontrole. Então, a gente nos preocupa muito, porque além da terceirização, o repasse de algumas nossas atribuições, mas a ameaça também está na PEC 32, né, de 2020, que versa sobre a reforma administrativa. Nós atuamos, temos que atuar em várias frentes. O cenário realmente não é favorável, mas, como eu já disse, esse estudo vai nos ajudar bastante no poder de convencimento para que a gente tente reverter. Nós apresentamos 22 emendas no PL do autocontrole, 15 diretamente ao relator, e estamos com um pensamento bem positivo que a maioria delas será atendida, porque são pontos de melhorias, é para melhorar o projeto. Né? Nós não somos contra o autocontrole, isso é bom deixar claro aqui, porque até já exercemos as atividades de autocontrole no Ministério da Agricultura, mas o que nós queremos garantir é que o risco sanitário seja avaliado, que nós passemos a trabalhar com níveis maiores de complexidade, né, de responsabilidade, fazendo análise de risco nas nossas atividades. Isso é importante, que a gente evolua também como carreira. Mas é claro, temos que estar atentos, né, firmes, né, contra essas ameaças, porque o cenário que aí se apresenta não é favorável, e a ameaça de terceirização não é só para a nossa carreira. As carreiras do FONACAT é uma reclamação constante, uma preocupação constante, e que é essa ameaça de terceirização está cada vez mais próxima das carreiras consideradas típicas de Estado. Que aí, não vou entrar nesse contexto, porque não foi a questão, mas é outro ponto muito importante e que nós estamos trabalhando de forma muito, muito enérgica para que nossa carreira seja reafirmada como típica de Estado. Porque todos nós já sabemos, o setor sabe, o Ministério da Agricultura sabe. O que nós precisamos é da materialização da matéria. É que esteja escrito lá que a carreira de Auditor Fiscal Federal Agropecuário é cargo típico de Estado e tem atividades indelegáveis que não podem ser exercidas por entes privados ou terceiros. Bom? Obrigado. Bom, esclarecendo aqui, porque eu copiei e colei, não vi a pergunta, que foi a Delegacia de Sindical de São Paulo que fez essa sobre a questão da terceirização. A gente já está caminhando aqui para o encerramento da nossa live. Só que a gente está indo, que o Felipe faz um bom alerta aqui, que é quando o auditor trabalha em mais de uma secretaria, ele acaba sendo mais do que 100%, né, de ação dele, porque ele está na SDA, está em outra secretaria, nas unidades técnicas regionais que a gente atua, como a Fabiana tinha colocado e cumprimentado pelo Felipe. A gente gostaria também de passar aqui para o encerramento, para o Evandro e para as pesquisadoras, se elas quiserem comentar, agradecer aos colegas do Ministério da Agricultura que contribuíram nas entrevistas de uma maneira rápida, com o secretário de Defesa Agropecuária, que disponibilizou muitos dados oficiais para que o estudo pudesse ser feito, e nas entrevistas também. Há uma grande expectativa, já respondendo alguns comentários, nós já conversamos com a ministra da Agricultura da apresentação desse trabalho, nas locais, nas frentes parlamentares, em diversas áreas que a gente tem atuado, e a gente vinha falando do trabalho da Fundação Getúlio Vargas. Quando a gente desafiou o Evandro a fazer numa velocidade tão rápida, né, Evandro? Que a gente não tinha um tempo tão longo, um trabalho técnico de tal importância precisa, os resultados mostram que estávamos numa equipe competente, que não precisava de mais tempo do que isso. E que, embora muito apertados, aqui apresentava resultados que vão ser significativos nesse momento que a gente está vivendo, essa pandemia, PEC 32 e tantas alterações de marcos regulatórios, como o Pablo comentou. Mas eu gostaria de passar para cada uma das pessoas que aqui comentaram para encerrar. É como começar com a Thalita, que depois nós deixamos com o Evandro e Pablo. Thalita.
comigo ou com a Roberta? Roberta, então. Queria agradecer, então, a todo mundo. Foi realmente um trabalho desafiador, tanto em termos de coleta de informação, quanto em coletas de dados, associação de metodologias diferentes, em um prazo relativamente curto, mas a gente contou muito com o apoio de vocês, colaborando sempre com a gente, com as entrevistas, fornecendo informações, tirando dúvidas. E a gente, como equipe, também se empenhou bastante. Foi um trabalho que foi bem enriquecedor, como o Evandro falou. E eu queria agradecer aqui a atenção de todos e só fazer um último lembrete que da minha parte, que é a parte quantitativa, eu sempre me restrinjo a metodologias disponíveis e consolidadas pela literatura e disponibilidade de bases de dados. Então, às vezes, a gente não consegue analisar tudo para todas as culturas, para todas as doenças, porque a gente tem algumas restrições, mas a gente sempre tenta entregar resultados que são importantes e significativos. E eles já dão uma ideia bastante grande da importância do trabalho de vocês para a economia. O primeiro resultado, que é o do impacto, ele já considera toda a força de trabalho de vocês e como que vocês contribuem efetivamente para a economia. E os demais cenários que a gente elaborou, eles já dão uma ideia que a ocorrência de doenças ou pragas no país seria catastrófico para a economia. Então, a gente ficou bastante satisfeita com esses resultados finais e eu espero que a gente consiga contribuir com vocês de alguma maneira e que esses resultados sejam úteis e sejam bem aproveitados. Muito, muito obrigada. Obrigado, Roberta. Eu gostaria de agradecer o apoio de vocês, a confiança. Falar que agora eu entendo a importância de vocês, eu não entendi, eu acho que vocês têm que divulgar esse estudo muito, porque acho que muita gente não tem isso na cabeça, e é importante ter, né, porque é relevante para o nosso país, para a nossa economia, para o nosso agro, então tem que ser divulgado. Agradecer a colaboração dos entrevistados, das entrevistas que eu participei, que sempre foram muito solícitos, muito atenciosos, me alimentaram com muito material. E agradecer a oportunidade e o aprendizado também de trabalhar com vocês. É isso. Evandro? Agradecer agora, em nome de todos, né, da própria fundação aí, o trabalho foi muito bom, o resultado foi bom, o processo foi satisfatório, nós aprendemos muito, tá? Façam bom uso dessa informação, desses dados, e estamos aí disponíveis. Sempre, nós temos o histórico de que sempre que um cliente chega até nós, ele tem sempre urgência, os trabalhos são sempre desafiadores, e nós acreditamos sempre na competência do time do FGV Agro para abraçar esses desafios aí, entregar um resultado satisfatório. Então, façam bem um bom proveito. Nós já gostaríamos de deixar convite para o Evandro participar do nosso próximo CONAFA no ano que vem, onde nós vamos estar debatendo também esse trabalho. Você já participou em outra ocasião em evento semelhante, e também sempre enriquecendo a apresentação com detalhes que estão no domínio da Fundação Getúlio Vargas, com as metodologias de estudo, metodologias de cálculo. Pablo, prepara o encerramento, por favor. Obrigado, Ricardo. Gostaria de reconhecer a qualidade do trabalho e dos pesquisadores da equipe da FGV Agro, uma equipe tão qualificada, e não poderia ter apresentado um trabalho diferente, né? Um trabalho robusto, que, sem dúvida, nos ajudará bastante na conquista dos nossos pleitos. Gostaria de pontuar também aqui o novo momento da área de comunicação do nosso sindicato, que alcançou um nível de investimento, de profissionalismo, né? Reconhecido pelos interlocutores e pelos filiados da nossa entidade, mas que somente foi possível alcançar este patamar a partir do amadurecimento da entidade, né? Foi por meio de um processo de evolução que partiu de gestão anteriores e hoje, né, através de muita experiência, conseguimos alcançar este patamar. Agradeço a toda a equipe da comunicação, na pessoa do diretor de comunicações, o Antônio Andrade, que está fazendo realmente um trabalho de destaque na nossa entidade, e
que ainda vamos ainda colher muitos frutos com a área da comunicação. Reconhecemos muito a importância estratégica dessa área de comunicação e a tendência da nossa diretoria é que ela tenha sempre um destaque, né? um aumento de investimentos, porque eu sigo muito um ditado, né? Quem não é visto, não é lembrado, né? Quem não tem outro também, quem não se envolve, não se desenvolve. Então, é importante a gente se expor, mostrar o que a gente faz, a nossa importância, porque aí sim, a gente vai conseguir chegar onde a gente quer. Gostaria de reiterar também que o trabalho encontra-se disponível na homepage do nosso sindical, www.afasindical.org.br. Acessem, leiam, critiquem, façam realmente que esses dados se incorporem ao seu ser, a partir de hoje, a sua argumentação, entre a conversa, né, entre os nossos filiados, entre os nossos colegas, é muito importante, porque quanto mais divulgação tivermos desse trabalho, mais colheremos resultados positivos. No mais, agradeço a participação de todos, o tempo dedicado hoje aqui nessa live, eu acho que foi muito importante, e é o pontapé inicial de um trabalho que gerará frutos. Obrigado, Ricardo.